Espero que sim! Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou a Ju, muito prazer. Se você está chegando agora através desse vídeo, seja muito bem-vindo. Se inscreva aqui embaixo nesse botãozinho de se inscrever. Ative as notificações para poder o YouTube avisar quando tiver vídeos novos. Mas se ele não avisar, saiba que estamos aqui todos os dias às 8 da noite, sem falta. Tá bom? Se vocês quiserem acompanhar em tempo real, Instagram, @jutomeoficial. E lá no TikTok também é @jutomé. Estou em todas as redes sociais. Então, se quiser me seguir, seja muito bem-vindo. E clica no gostei para poder eu saber que tipo de vídeo você gosta, se você gostou desse vídeo e tudo mais. Então, agora, simbora o vídeo! Um dia das mães está chegando e hoje eu vou mostrar para vocês presentes incríveis que a gente poderia muito bem dar para nós mesmas, que somos mães, no caso, como eu, né? Ou para as nossas mamães, avós, titias e tudo mais. Pelo menos são o quê? Da China, né? Que nem vende aqui no Brasil. Tem que reagir junto dessas coisas super originais, gente. Olha que massa! Muito legal, né, gente? Olha isso! Uma banheira inflável, muito legal. Tipo, depois você dobra e guarda. Show! Muito legal, né? Pois seria um presentão. Ainda mais quem mora em apartamento pequeno, cabe dentro do box, num cantinho, depois você esvazia. Adorei a ideia, super gostaria de ganhar. Bora ao próximo. Gente, que massa, é um balde que centrifuga a roupa. Olha lá, você bota o tempo e ele bate, depois é só você trocar o balde, pode pôr um em cima do outro. Bem menos espaçoso do que máquina de lavar, bem legal. Só não sei se ele deve lavar tão bem quanto máquina de lavar, né? Eu acho que ele é mais como se fosse um tanquinho, né? Ele mais centrifuga e tudo mais. Mas às vezes a gente não quer esfregar uma coisa na mão, quer lavar só no balde, não quer lavar na máquina, que são roupas mais delicadas. Eu acho que super dá pra usar, né? Nossa, achei muito legal a ideia. Próximo. Pensando aí na porta e não bater, olha que legal. Você cola no chão um pedacinho, que é pra poder segurar, e o outro na porta. Olha, impede que a porta bata e também impede que a porta bate na parede. Aqui em casa, por exemplo, quando as portas batem na parede, fica manchada aquela partezinha da fechadura, bate na parede, então fica sempre quebradinho, manchadinho. Então a ideia é bem legal, porque ainda não chega nem perto da parede, né, e não bate. Ainda mais que tem criança em casa, para as portas ficarem sempre abertas, né, é ótimo. Vamos ao próximo. Gente, olha isso, que massa, limpa o cantinho, ó. Eu quero um negócio desse. Olha isso, ainda vem escovinha pra limpar. Depois é só você puxar e ela já enxágua sozinha. Gente, não, peraí, vamos voltar de novo. Peraí, esse daí tá show. Olha, absorve, porque parece que é uma microfibra. Vai pelos cantinhos, né? Olha, depois é só puxar, espreme tudinho. E ó, um papelzinho, e dentro dele mesmo vem a escovinha pra limpar. Gente, mop tá perdendo pra isso aqui. Próxima dica, e é uma mesinha e dois vasinhos. Nossa, muito legal pra você trabalhar na varanda. É só encaixar a mesinha e ainda dá pra fazer umas fotinhos bem legais e criativas, né? Porque você bota os vasinhos e a mesinha vai pra onde você quiser encaixar. Nossa, muito legal a ideia. Próximo. Olha, um descascador de maçã. Que praticidade. Será que descasca qualquer coisa? Ou é só maçã? Se descascasse qualquer coisa, facilitava a nossa vida de dona de casa, né? Porque mãe é mil utilidades, né? Vamos pro próximo. Olha, um travesseiro. É tipo um colchão, mas é travesseiro também. Peraí, vamos ver como é que funciona isso, gente. Vamos ver como é que funciona isso de novo, peraí. Ele pode dobrar. Você dobra do jeito que ele quiser, vários formatos. Sentada, em pé, deitada, ah, serve pra amamentar. Deve ser pra pôr no chão também, né? Não precisa ser só em cima da cama. Muito legal. Próximo. Ah, isso aí, eu acho que se você quiser fazer bolinhas almôndegas, né? Fica mais fácil de pegar. É só amassar na colher, bolinho de chuva e tudo mais. Próximo agora pra organizar sapatos. Muito legal. Ah, serve pra organizar tudo. E a caixa de papel, né? Bem reciclável mesmo. Ah, muito legal. Vamos pro próximo agora. Ah, isso daí eu já vi no canal de alguém que mora lá nos Estados Unidos. Eu esqueci se isso foi da Fábia, que existe esses negocinhos no mercado, que você compra no mercado lá mesmo e serve pra limpar tudo. Serve pra limpar ventilador, porque ele vai, faz vários formatos, ó. Em cima do ar-condicionado. Nossa, muito legal. E é só pra isso mesmo, né?
O próximo parece aqueles tapetinhos, né? Ai, parece aqueles tapetinhos que a Alice tinha quando era criança, só que ele é felpudinho, né? É um tapete de encaixe, só que felpudinho. Só não gostei muito da combinação das cores, né? O que vocês acharam? Ficou meio estranho, né? Não combinou não, hein, chinês? Não combinou essa combinação de cores. Bora agora pro próximo. O cara parece que tá montando uma cortina. Hã? Qual a intenção? Tipo, eu acho que é uma cortina que cola, né? É isso? Não entendi muito bem não, hein, Juliana? Ah, legal, pra tampar a tomada, né? Ah, interessante, olha, pode cair água e tudo mais. Mas quem é que tem esse tipo de tomada dentro do chuveiro? Esse daí é pra pôr... Aí, ó, pra tampar buraquinho e tudo mais. Ah, ele serve pra várias coisas, pra tampar tomada, buracos e tudo mais. Legal. Ah, olha essa fritadeira, gente. Que legal. Nossa, muito legal essa fritadeira. Olha, muito mais fácil da gente fritar as coisas. Ela é dobrável, né? Essa primeira comida eu não sei nem o que que é, né? Se alguém sabe, por favor, me conta. Batatinha, gente, muito show, adorei as ideias. E aí, o que vocês acharam desses produtos diferentaços? Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esquece de clicar no gostei, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação, tá bom? Me segue lá no Insta pra saber o que eu tô fazendo agora. Um beijo e até o próximo vídeo, tchau!